Olá, tudo bom com vocês? Oi, Luísa, Matheus, Yasmin tá conectando, tudo bem com vocês? Estão me ouvindo bem? Sim. Sim? Hoje tá melhor o vídeo, o áudio com o fone? Sim, tá bem melhor. Tá, ótimo. Eu não vou aqui mais, não é aí. Professora? Oi? Tá ouvindo? Tô ouvindo. Então tá. Vamos só aguardar um pouquinho os colegas se conectarem, tá? Só um minutinho. Oi, Isadora. Oi, Arthur. Oi. Maria Eduarda, tudo bem? Natália? Oi. Sabrina, tudo bem? Lucas? Pode começar a falar. Oi, professora. Oi, Leonardo, tudo bem com você? Aê! Oi, Vitória. Não vi. Oi, Lucas. João Guilherme, tudo bem? Porque ela não quer mais. Oi, Giovanni. Vocês estão me vendo? Rafaela, tudo bem com você? Vamos só aguardar quem chegou agora. Vamos só aguardar um minutinho. O pessoal que está conectando ainda, tá? Só um minutinho. Bom. Professora, pode voltar a casa agora. O Leandro, ele não tá ouvindo. Eu sei, é verdade. Leandro. Tá. Agora eu tô ouvindo. Meu Deus do céu. Fica 59. Pessoal, tá me ouvindo? Ok. Sim, olha só, hoje nós vamos fazer um pouquinho diferente da nossa aula de ontem, tá? Presta atenção aqui agora. A gente falou no chat. Aqui, pessoal, vamos deixar o chat para daqui a pouco, tá? Vamos prestar atenção na nossa aula agora, tá? Olha só. Ontem houve um probleminha, retiraram os slides. Vamos prestar atenção agora. Então, olha só. Hoje nós vamos fazer um pouquinho diferente. Para o áudio ficar melhor para vocês conseguirem me ouvir um pouco melhor, o que, que eu vou pedir para vocês? Vocês vão colocar aí no canto da tela de vocês, tem um microfone. Vocês vão colocar no mudo para vocês ouvirem só a minha voz, para não ter interferência da voz dos colegas, tá? Vocês estão me ouvindo? Tá bom. Lucas. Ok. Leandro, falta você. Leonardo. Não, eu tô aqui. Leonardo, ok. Leandro, coloca no mudo, por favor. Professora. Pedro, coloca o microfone no mudo para mim, por favor. Tá? Lucas, tá faltando você. Eu tô aqui. Isso, colocou no mudo. Ótimo. Eu tô pedindo para vocês fazerem isso para ficar melhor para vocês mesmos conseguirem me ouvir, tá? Assim o som fica melhor, vocês ouvem só a mim e não há interferência do barulho dos colegas, tá? Aí mais tarde, na hora que eu for explicar as atividades, aí eu vou pedir para vocês abrirem e a gente faz um bate-papo, tá bom? Joinha? Ótimo, tá? Então vamos lá. Pessoal, hoje nós vamos iniciar um assunto novo, tá? Nós vamos falar sobre conjunções. Na nossa aula de português hoje, nós iremos falar sobre as conjunções. Alguém aí já ouviu falar em conjunções? Faz um joinha para mim, se já ouviu ou se não ouviu.
Tá, ok. Arthur disse que já ouviu eu falar. Não. Maria Eduarda disse que já. Tá, ok. Então, vamos lá. Não tem problema. Quem não ouviu falar, quem não sabe o que é, não tem problema, tá? Então, olha só. Nós vamos falar sobre conjunções. Eu vou apresentar para vocês aqui um slide. Eu peço, de novo, por favor, que não use a canetinha aí para riscar os slides, porque aí fica difícil vocês conseguirem visualizar aí, tá? Então, por favor. Ótimo. Então, vamos lá. Só um minutinho aqui. Professora? Sim? Que horas que a aula termina? Eu vou Nem começou você, direito e já tá sabendo quando termina. Daqui a pouco a gente vai ver o horário da aula, tá? Só um minutinho. Mas... A aula termina 4 horas da tarde. Sim. Isso. Tá. 4 e pouquinho a gente vai encerrar, tá? Olha só, vamos lá. Se vocês ficarem lá no chat, não tem como vocês prestarem atenção na minha aula, tá? Então, vamos prestar atenção na aula aqui. No final, a professora vai abrir para a gente fazer um bate-papo aqui, uma conversa, tudo bem? Lucas, então, a parte é no mood. Isso. Olha só. Primeiro, eu falei que nós vamos falar sobre conjunções, né? Conjunção. Por favor, quem está com um vídeo aí, com o áudio ligado, coloca desligado para mim, por favor, que está atrapalhando. Vamos lá, pessoal. Por favor, por gentileza. Obrigada. Vamos continuar, então. Olha só, então. Eu falei das conjunções. Então, olha só. Qual é a função de uma conjunção? Né? Conjunção. A função de uma conjunção é ligar as orações, tá? Pessoal, por favor, coloque no mudo aí, quem não colocou ainda, que está atrapalhando. É o Lucas que não tá colocando no mudo. Por favor, pessoal. Só vou seguir a tela que você vai ver. Clica na... Lucas, toca na tela. Pessoal, aí você vai ver lá no canto da sua lado, tela o um microfonezinho. Sim. Aí você clica nesse microfone. Aê. Ó. Tem que arrumar meu cabelo. Ainda tem um aí que tá com o áudio ligado. É o João Pedro, professora. Tá, vamos lá, por favor. Ok, agora melhorou. E vamos voltar, então, lá para o nosso slide, tá? Então, olha só. Eu falei, comecei a falar para vocês sobre a conjunção. E as conjunções, eu falei assim, é muito importante, quando a gente vai falar de gramática, que vocês entendam como que ela vai funcionar dentro de um texto, tá? Então, o interessante é vocês compreenderem não o que é uma conjunção, mas compreender o que que ela faz num texto, o que que ela faz numa frase, tá? Qual que é a diferença que ela vai fazer de sentido em um texto ou uma frase, na hora que vocês irão escrever, tá? E porque nós já utilizamos as conjunções na nossa fala. Muitas vezes nós não sabemos, né? Mas nós utilizamos a conjunção na nossa própria fala, tá? Então, olha só. Deixa eu voltar aqui. A conjunção, então, a principal função de uma conjunção é a ligação entre as duas orações. Então, ela é muito importante na hora da redação que nós vamos ter, tá? Agora com o Zoom eu vou iniciar com vocês as aulas de redação também, tá? Então, olha só, a conjunção é muito importante porque ela vai dar sentido às frases, tá? A um texto. Então, quando a gente tem duas frases e aí nós não colocamos a conjunção, uma ligação entre uma frase e outra, o texto pode perder o seu sentido, que vocês queriam colocar a ideia principal de vocês, tá? Então, nós temos que prestar muita atenção. Então, olha só, foquem bem nisso. A função de uma conjunção é a ligação entre as orações. Ela vai ligar uma oração à outra, ok? Vamos para o próximo slide aqui agora. Olha só, ou seja, são palavrinhas, são pequenas palavras que ligam as orações, certo?
Aí nós temos aqui um exemplo. Deixa eu minimizar aqui. Isso, aqui, ó. Aí nós temos um exemplo aqui das orações, ó. Mandei uma mensagem e ela já me respondeu. Essa aqui é o exemplo, ó. Mandei uma mensagem e ela respondeu. Nós temos aqui, ó, uma oração aqui e nós temos outra oração aqui, ó. Olha lá, a primeira oração e a segunda oração. E aí, no meio dessas duas orações aqui, nós temos a palavrinha e. Olha só, então. Mandei uma mensagem e ela já respondeu. Tá vendo que a função da palavrinha e é unir essas duas orações aqui, ó. Tá vendo que se não tivesse a palavrinha e, como que ficaria essa frase, ó? Mandei uma mensagem e ela já respondeu. Então, fica um pouquinho sem sentido, né? Não dá uma ligação entre as duas orações. Parece que é uma oração só, uma única frase, tá? Então, quando nós colocamos aqui, ó, a conjunção, a palavrinha e, então nós temos a ligação entre essa oração aqui e essa oração aqui. Aí, ok. Vamos voltar aqui a telinha para ver vocês. Aqui nós temos um exemplo que ele está lá no livro de vocês, no LD, da página 19. LD de português, página 19. Olha só o exemplo aí. Se vocês quiserem acompanhar no livro ou na tela, é o mesmo exemplo, tá? Nós temos aí, ó. As conjunções são classificadas de acordo com a relação de sentido que elas estabelecem entre as orações de um texto. Então, olha só, nós já sabemos que a função da oração, da conjunção, é ligar uma ou mais orações, né? Ligar duas orações. Isso nós já sabemos. Só que dentro das conjunções, elas têm três classificações, tá? Nós temos as conjunções aditivas, que vai dar pra gente o sentido de soma, né? De mais. Então, uma frase mais outra frase, as conjunções aditivas vai dar o sentido de junção, de somar. Olha aí o exemplo que o livro traz pra gente, ó. Ouviu a lenda e ficou triste. Então, quer dizer o quê? Qual o sentido? Por favor, quem tá rabiscando aí a tela, não faça isso, que senão vai prejudicar vocês mesmos, tá? Por favor. Então, olha só. As conjunções aditivas vai dar o sentido de soma. E no exemplo nós temos aí, ó. Ouviu a lenda e ficou triste. Então, olha só a junção aí, ó. O sentido de somar. Alguém ouviu uma lenda? Professora. Sim. Eu não sei. Eu li, é página 19 ou 18? Página 19. Onde está aí o exemplo em amarelinho no livro de vocês. É o mesmo que está aparecendo na tela do celular ou do computador aí. Então, por que a gente pulou uma página? Não, é só para eu explicar a vocês. Tá, obrigada. Vamos lá. As conjunções aditivas, como a gente fala na matemática de adição, é de soma, né? Então, vamos ligar lá. Conjunção mais soma, né? Aditiva. Então, olha lá. Observem bem essa frase para vocês entenderem. Ouviu a lenda e ficou triste. Tá vendo aí que nós temos um sentido que tá juntando as duas frases? Então, de adição, estou somando. Ouviu a lenda e ficou triste, tá? Então, esse é o sentido das conjunções aditivas, que foi o mesmo exemplo que eu dei para vocês. Também temos as conjunções adversativas. Olha só. Nós temos as conjunções adversativas. Ao contrário das conjunções aditivas, ela dá o sentido de oposição, de contrário, tá? Olha aí. Então, as conjunções adversativas dá o sentido contrário, um sentido de oposição. Vamos lá para o exemplo. Ouviu a lenda, mas não entendeu a história. Então, olha só. Aqui nós temos o exemplo de oposição, ó, de contrário. Ouviu a lenda, mas não entendeu a história. Então, quer dizer, ele ouviu, porém, ele não conseguiu entender. Ele apenas ouviu a história. Então, aqui, ó, o mas, que é a conjunção adversativa,
ela tá dando sentido para essa, as duas orações aqui, um sentido de oposição, certo? Joinha aí? Ótimo. E aí nós temos também as conjunções condicionais. O que, que é condicionais? Quando ocorre uma condição, né? Não tem quando vocês pedem para a mamãe assim, mãe, deixa eu ir na festa de aniversário do meu colega. Aí a mãe vai falar bem assim, ó, eu vou deixar se você arrumar o seu quarto. Ela não tá impondo uma condição a vocês, né? Se vocês arrumarem o quarto, vocês vão sair. Então, olha só, quando a mãe fala para vocês, eu deixo se você arrumar seu quarto. Tá vendo? Que é dá um sentido de condição. Ela te pôs uma condição para você ir para a festa. Vamos, aqui no livro, ele dá o exemplo... Professora, tem gente riscando a tela. Tá, eu tô vendo e tem como eu saber quem tá riscando. Eu só vou anotar o nome, tá? Vamos continuar tá. Aqui. Se ouvisse a lenda, saberia como a noite surgiu. Então, olha aí. Então, ele também deu um sentido de condição. Se a pessoa ouvisse a lenda, né? Ela saberia como a noite surgiu. Tá vendo que é um sentido de condição, tá? Então, por isso que nós temos que compreender, ó. Então, nós falamos das conjunções, né? Que é a conjunção, ela serve para ligar duas ou mais orações. Mas dentro de uma conjunção, ela pode ter três classificações. Elas podem ser aditivas, adversativas e condicionais, ok? Vamos pro próximo aqui, ó. Agora nós vamos voltar no livro didático de vocês para falar das atividades que nós temos aí. Professora, é a página 18? Isso. É a página 18. Isso, LD, página 18, tá? Por favor, quem tá rabiscando a tela, por favor, tem como eu saber depois quem tá riscando, eu vou estar anotando o nome, tá? Por favor, aqui, para não atrapalhar vocês. Professora? Sim. Na atividade passada, eu só não consegui fazer 17. Tudo bem. Vamos lá, então. Ó. Releia esta frase. Agora, nós já sabemos qual é a função das conjunções, que elas são classificadas, né, em três, aditivas, adversativas, né, e condicionais. Tá? Então, vamos lá. Ó. Releia esta frase. A claridade nunca terminava. E ninguém podia descansar direito. Essa frase aqui, pessoal, é da lenda que vocês leram na semana passada. Então, olha só. A claridade nunca terminava e ninguém podia descansar direito. Então, olha lá. Observe as orações que formam essa frase. Ó, nós temos aqui, então, duas orações. Ó, a claridade nunca terminava é uma oração. E ninguém podia descansar direito é outra oração. Aí aqui a pergunta, ó. Que palavra está unindo essas duas orações? Qual é a palavrinha que está unindo essas duas orações? A palavra é. Isso. A palavrinha aqui, ela é uma palavra, né? A palavra e. Muito bem. Tá? Palavra e. Tá certo? A palavra e. Isso. Letra B. Que sentido essa palavra, a palavrinha E, estabelece entre as orações? A palavrinha Soma. E. Isso. Toma. Isso. Muito bem, Maria Eduarda, Vitória. Quem Toma. Isadora. Muito bem. Eu não entendi, professora. Repete. Olha. Lá nas duas orações, nós temos a palavrinha E ligando as duas orações, né? Aqui, ó. Aqui, ó. Tá vendo? Aí, aqui uhum. A pergunta é, ó. Que sentido a palavrinha E está estabelecendo entre as duas orações? Pessoal, por favor, desliga o áudio aí. Olha só. Que sentido essa palavra está estabelecendo entre as duas orações? De soma, soma, oposição ou condição. De soma, soma. Né? Muito bem. Soma.
Aí vocês vão marcar aí. Olha só, aqui nós temos um quadrinho, o livro de vocês também aí, ó. Palavras que estabelecem relações de sentido, como soma, oposição e condição. São chamadas de conjunções, né? Nós já falamos sobre isso. Aí nós temos aqui, ó, os três irmãos pegaram o caroço de Tucumã e soltaram à noite, né? Olha só, então é a conjunção aí. Vamos lá para a próxima atividade. Ainda na página 18, nós temos aí, ó, a número 2. Por favor, quem tá com o fone ligado, desliga, porque tá atrapalhando o áudio dos colegas. Obrigada, tá? Para quem tá desenhando na tela, tá atrapalhando. Por favor, vamos lá então, ó, número 2. Agora, releia. Deixa eu tirar essa telinha que tá aparecendo aqui. Agora, releia esta outra frase. Olha lá, nós temos outra frase. Se vocês a libertarem, também é da, nossa, da lenda que nós lemos na semana passada. Se vocês a libertarem, ficará noite para sempre. Olha lá, nós temos uma conjunção aí, ó. Ai, vou, deixa eu passar aqui. Olha lá, letra A. Qual é a condição para que fique a noite para sempre? Qual é a condição? Se eles libertassem a noite. Isso, se vocês a libertarem. Ótimo. Muito bem. Professor, não entendi a resposta. Observem aí, ó. Qual é a condição para que fique noite para sempre? Qual é a condição aqui dessa frase, ó? Qual que é a condição que foi imposta para ficar noite? Se eles libertarem a noite. Se vocês a libertarem. Se vocês a libertarem, tá? Letra B. Ok, letra B. Que palavra estabelece essa relação de sentido, de condição? C. Ótimo, a palavrinha C, né? A palavrinha C. Aí nós temos as opções aí, ó. Se, vocês e para sempre, né? Então, vocês vão marcar a palavrinha C, né? C. Essa palavrinha é uma... Ela é o quê? Conjunção. Sentido de condições. Condições. Sentido de condições. Isso, ela é uma conjunção que coloca o sentido de condição. Muito São. Bem. Ótimo. Letra C. Escreva a frase. Olha só agora. Essa aqui vai ser pessoal, tá? Reescreva a frase trocando a palavra que você assinalou pela palavra caso. Eu me enganei aqui, não é pessoal não, tá? Todos vão fazer igual. Reescreva a frase trocando a palavra que você assinalou pela palavra caso. Desliga o microfone, João Pedro, coloca no mudo, fazendo favor. Isso, por favor. Ó, aqui vocês... Maria. Vamos lá. Aqui vocês vão escrever, então, na letra C, a frase trocando a palavra que você assinalou pela palavra caso. Então, nós vamos trocar aqui a palavrinha C pela palavrinha caso. E pode, pode ter que vocês vão poder fazer também algumas adaptações, tá? Professora, posso falar? Pode. Como que ficou o seu? Caso vocês libertarem a noite... Ficar a noite para sempre. Muito bem. Ótimo, Vitória. É isso mesmo. Então, ó, caso vocês a... Peraí. Caso vocês a libertem, tá? Só uma correçãozinha aí, Vitória. É. Caso vocês a libertem, ficará a noite para sempre, tá? Muito bem. Número Professor. 3. Sim? Eu coloquei caso vocês a libertarem. Caso vocês a libertem, essa é a adaptação. Caso vocês a libertem, porque nós estamos falando de da noite, né? Libertarem seria para mais de um. Vamos lá? Certo? Sim. Quem estava com dúvida, tirou a dúvida?
Acho que foi a Maria Eduarda que estava com dúvida. É isso? Professora, tem gente rabiscou na tela. Pode deixar, Vitória, eu vou verificar. Eu tô vendo aqui quem tá fazendo, tá? Tá. Vamos lá, então. Ó, número 3. Releia mais uma frase. A conjunção em destaque estabelece que relação de sentido? A conjunção agora aqui da frase em cima, ó. Aliás, da frase aqui embaixo, ó. A conjunção em destaque, essa aqui, ó. Onde tá a setinha, estabelece que relação de sentido? Dá pra entender nada. Olha só, peraí, vamos ler aqui, ó. Mãe. Todos tinham muito medo da cobra grande, mas, mesmo assim, iam procurá-la. Então, nós temos aqui, ó, uma conjunção, e essa conjunção... Dá pra entender nada. Quem não tá entendendo? Fala um pouco mais alto. Tá. Cara, eu senti que a posição... Tá ouvindo agora, João Guilherme? Tá. Então, olha só. Todos tinham muito medo da cobra grande, mas, mesmo assim, iam procurá-la. Essa conjunção... Olha só, essa conjunção aqui, ó, o mas, é uma conjunção. Qual é o sentido dela? Oposição. Ótimo. Oposição. Isso, muito bem. Oposição. Excelente. Vamos para a próxima página agora. Ó. Lá na página 19, a letra B. Reescreva a frase substituindo, lá na página 19, tá? Reescreva a frase substituindo a conjunção por outra do quadro. E mantendo o mesmo sentido, tá? Não pode trocar o sentido. Olha lá. Professora, pode ser agora. Professora. Escrever a frase inteira. Professora. Professora, o meu ficou... Ah. O meu ficou bem assim. Calma aí, só um minutinho. Só um minutinho antes de vocês responderem. A frase é, ó... Todos tinham muito medo da cobra grande, mas, mesmo assim, iam procurá-la. Aí vocês vão ter que trocar a conjunção mas pela palavra entretanto, ou nem, ou caso. Entretanto. Todos tinham muito medo da cobra grande. Entretanto, mesmo assim, iam procurá-la. Muito bem, é isso mesmo. João Pedro, eu fiz a mesma... Professora, Professora. Oi. Eu fiz o mesmo do João Pedro. Ótimo. Então, isso mesmo. Todos tinham muito medo da cobra grande, entretanto, mesmo assim, iam procurá-la. Tá vendo, então, que nós temos palavrinhas que mesmo quando a gente troca mesmo quando a gente troca essas palavras, elas dão o mesmo sentido, tá vendo? Não mudou o sentido aqui da frase. Tudo bem? Vamos continuar aqui, então. Número 4. Vocês vão reescrever as frases unindo-as por uma conjunção conforme o sentido indicado entre parênteses. Muito funciona, João Pedro. Muito ruim, senhor. Vamos lá, presta atenção. Letra A. Ó, vocês vão trocar. Aqui, ele não dá a palavra para vocês trocarem. Vocês que vão ter que colocar aí com uma conjunção, com um sentido que está entre parênteses, tá? Olha lá. Letra A. Mário lê o livro. Mário lê o livro. Ele sabe como a história termina. Professora, eu já fiz essa. Posso falar? Professora, posso falar? Pera aí, só um minutinho. Deixa eu explicar, depois a gente lê todo mundo junto, tá? Vamos para a próxima. B. Giovana ficou triste ontem à noite. Ela está feliz agora. Aí vocês vão colocar aqui o sentido de oposição. Vão preencher aí com a palavrinha que vai dar o sentido de oposição. Letra C. Os alunos pedem autorização. Os pais concordarão, tá? Olha só aí, então. Aqui vocês vão colocar o sentido de condição, tá?
Eu vou explicar, porque nosso tempo está acabando aqui, tá? Então, eu vou explicar e vocês vão fazer e a gente vai corrigir na próxima aula, tá? Eu vou fazer o vídeo de correção dessas atividades. É claro. Tá? Número 5. Complete as frases de acordo com o sentido da conjunção em destaque. Olha só, aqui ele já dá a palavrinha que vocês vão fazer. Só que aqui vocês vão completar essa frase. Olha lá. Deixa eu passar a telinha aqui. Olha lá. Complete as frases de acordo com o sentido da conjunção em destaque. Letra A. Ele só ganhará o presente se... E aí vocês vão completar. Esse aqui vai ser pessoal, tá? Letra B. Ele ganhou o presente. Contudo... Aí vocês vão terminar a frase também. E a letra C. Ele ganhou o presente e... E aí vocês vão também terminar aqui. Tá? Deixa eu voltar aqui. Agora, olha só. Nós temos também... Professoria 4. Já falei, já li. Aí nós vamos fazer a correção no, na outra aula, tá? Olha só. Agora vocês vão pegar o LA. Página 7. Página 7, LA de vocês, língua portuguesa. Essa aqui vai ficar como tarefa de casa. Eu só vou explicar e vocês vão resolver. Tá? Vem aqui, professora. É tarefa de casa pra quando? É pra quando? Pra próxima aula de português. Página 7? Que página? Página 7. Professora. Oi. Toda tarefa tá sendo em casa? Isso. Mas tarefa de casa, eu digo que vocês vão fazer sozinho, tá? Porque do LD eu ajudei. Professora! Oi? Eu já acabei de fazer a casa. Tudo bem. Olha só, então vamos lá para a página 7 só para eu explicar para vocês. E aí vocês vão fazer sozinho. O que é? Página 7. Página 7. É um ou é o 2? Volume 2. Volume 2. Onde vai, buguinha? Tá na tela do computador também. Vamos lá, desliga o volumezinho aí pra gente continuar, tá? Olha lá, número 7. Releia este trecho. Olha lá. Houve um tempo em que a gralha azul era apenas uma gralha parda, muito bonita e que queria ser útil para a humanidade. Por favor, pessoal. Observe essas orações. Olha lá, nós temos aí duas orações. A gralha azul era apenas... É do LA? LA. A gralha azul era apenas uma gralha comum, de cor parda, muito bonita, que queria ser útil para a humanidade. Então, nós temos aí duas orações, ó. Aí, a letra A. Pessoal, vamos prestar atenção, colocar o volume aí no mudo. Então, vamos lá. Isso. Olha lá. Aqui na número 7, letra A. Que palavra une estas duas orações? Olha, observem lá em cima e vocês vão responder aqui embaixo. Qual é a palavra que está unindo estas duas orações aqui, ó, neste quadrinho? Qual é a palavra? Aí vocês vão colocar. Letra B, não é para responder agora. Nós vamos corrigir na próxima aula, tá? Letra B, que sentido essa palavra estabelece entre as orações? Então, a palavrinha que você respondeu aqui na letra A, que sentido essa palavrinha que você respondeu aqui estabelece entre as duas orações? É sentido de soma, de oposição ou de condição, tá? Aí nós vamos lá, ainda na página 7, tá? A número 8. Agora, releia essa frase. A gralha azul queria ser útil para a humanidade, mas não sabia bem como. Letra A. Que palavra une as duas orações que formam esta frase? Qual é a palavra que está unindo? Olha aqui, ó, nós temos duas. Ó, aqui é uma frase e aqui é outra. Então, qual é a palavra que está unindo as duas? Aliás, aqui nós temos uma oração e aqui a outra oração.
que palavra está unindo as duas orações aqui. Vocês vão colocar aqui. Pode falar? Não, ainda não. Letra B. Tá muito fácil. Que sentido esta palavrinha da letra A estabelece entre as relações, entre as orações? Pessoal, sentido de soma, oposição ou condição? Aí vocês vão marcar. Letra C. Na letra C. Reescreva a frase substituindo essa palavra por outra do quadro, mantendo o mesmo sentido. Então, uma atividade bem parecida com a que a gente... com o que a gente fez no LD, tá? Vocês vão reescrever essa frase aqui em cima, ó, da número 8 daqui, ó, e vão utilizar a palavra contudo ou a palavra também, só que tem que ser o mesmo sentido, tá bom? Tem que ter o mesmo sentido. Professora! Sim. Quando a senhora tava lendo, eu já fiz a tarefa, tem problema? Não, não tem problema, tá? Mas tudo bem, é para vocês fazerem sozinhos, tá? Se você conseguiu fazer, ótimo. Então, vamos lá. Pessoal, vou voltar aqui com vocês. Olha só, então. Voltou a página, né? Estão me vendo agora? Se quiserem abrir o áudio agora, tudo bem, pode abrir. Eba! Ó, adorei abri. A aula de hoje. Gostaram? Gostaram da aula? Conseguiram uma etapa na vida. Conseguiram compreender então a questão das condições? Eu tapa, deixa eu abrir o áudio. Pessoal, vou perguntar Rafa. Meu Deus, foi porque o fone descarregou. Ótimo, Matheus. Agora eu vou perguntar um por um. Matheus, conseguiu entender? Presente. Conseguiu? Sim, presente. Ótimo. Presente. É Arthur, conseguiu entender? Sim. Ótimo. Jaine, certo? Tudo certo? Sim. João Guilherme, faz um joinha aí pra mim, se conseguir entender. Sabrina. Sabrina, tudo bem? Ótimo. Murilo, entendeu? Rafaela, conseguiu entender? Rafaela, tudo bem? Rafael. Também conseguiu? Ótimo. Leandro. Sim. Ótimo. Maria Eduarda, tudo bem? Conseguiu também? Isadora? Sim. Conseguiu? Ótimo. Giovana? Sim. Ótimo. Boa, Pedro? Oi. Também conseguiu, Pedro? Tarefa. Sim. Vitória? Tarefa. Sim. Certo? Tarefa. Natália, tudo certo? Oi, mamãe. Leonardo? Eu tô no meio de uma guerra. Certo, Vitor? É. João Pedro, sim. Tudo bem? Gustavo? Pode pegar. Só liga meu áudio que dá medo. Júlia, tudo bem? Tá, professor, eu pensei que eu esqueci o regime do nome de todo mundo, menos o meu. Não. Fala mais baixo, João Pedro. Júlia, tudo bem? Professora. Isabelle. Tchau. Lucas. Oi. Daniel, Yasmin, tudo bem? Pedro, fala mais baixo. Ótimo. João Pedro, você fala tipo desse jeito, cara. Tudo bem, pessoal. Olha só. Tá ótimo. Oi. Agora tá tipo desse jeito, muito alto que você fala. Ainda não. Tá não. Pessoal, olha só. Então, por hoje. Desencosta do microfone. Muito bem. Até a próxima aula, tá? Beijo. Fiquem com Deus. Caraca, nem chora. Não, não tem ninguém, meu Deus.